Várzea significa a origem do futebol nesse país, né? Acho que o próprio nome vem originariamente da primeira partida que foi realizada oficialmente no Brasil em 1885, na cidade Várzea do Campo. Por isso que tudo leva a crer que esse nome que é dado, Campo de Várzea, é justamente para isso. O futebol, digamos assim, futebol de várzea, futebol amador, é a origem de tudo isso que hoje a gente vê nos grandes estádios, nas grandes. Na grande história do futebol brasileiro, veio do futebol de várzea. Grandes ídolos, né, vieram do futebol de várzea. Inúmeros aí que tiveram o prazer de ter a sua ascensão através da prática do futebol. Joguei no time amador, na várzea, no time da Casa dos Varejistas. Foi aí que eu joguei no time amador, na várzea. Também joguei um ano só e parei. Os caras jogavam com muito amor, né? Com muita vontade. Hoje nós trabalhamos aqui com mais de 120 garotos e nós estamos fazendo um trabalho social no bairro e é um trabalho, com certeza, um trabalho de grande porte, não só a gente, não só aqui no Tupinambás, mas como em todas as regionais de Belo Horizonte, que são 9 regionais. E em cada regional nós temos campos que a gente chama de núcleo, trabalhando nesse sentido, de tirar o jovem da rua, aquele jovem que é mais carente, para vir estar trabalhando conosco no futebol ou outra modalidade de esporte. Eu costumo dizer para ele, a primeira coisa que nós temos que olhar é a família. Depois da família, nós vamos olhar a escola. Depois nós temos que ter uma religião, um respeito a qualquer crença. Santa Maria, cheia de graça, seu povo, bendito é o vosso mulher, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora é a nossa morte. E depois sim, dali é que nós vamos ter o nosso lazer, que hoje é o futebol, ocupar o espaço como uma coisa sadia. E aqui o trabalho que a gente tem é de enquadrar isso na família, no garoto e na família posteriormente. Tinha mais campos, hoje tem menos campos. Mas é muito gratificante, é muito bom trabalhar com amador, né? Fazer trabalho social. Eu acho que eu nasci para mexer com bola mesmo, desde menino. Mas eu falo, se eu não fosse profissional, eu ia trabalhar também nessa área de fazer o trabalho social no esporte. Eu acho muito, muito gratificante, muito bom. A gente tira tantos meninos do caminho, né? Errado, e coloca no trilho. Isso aí é bacana pra chuva. Quando chega num campo aí, e ver os pais lá assistindo, falando: pô, meu filho melhorou tanto na escola, depois começou a participar, mas a disciplina. Fazer isso é gratificante demais. Respeitar a cultura, eu acho que nós temos que ter uma política de esporte onde determinados pontos eles sejam preservados. No caso, a origem do futebol de várzea, né, que é a origem do nosso futebol, eu acho que é de suma importância manter. É cultura local, né, é uma cultura esportiva local. Então, é de suma importância que os campos de várzea permaneçam, porque muitas vezes passa a ser a única opção de lazer, digamos assim, às vezes nem pelo esporte. A prática do esporte pelo esporte, mas às vezes até uma opção de lazer para a comunidade, principalmente esses campos que estão hoje, na sua grande maioria, em área de vulnerabilidade social. Você quer saber a verdade? Lazer, se você tem um dia para pagar um curso, você vai. Lazer aqui não, viu, meu filho? Lazer é o pessoal fumando droga mesmo aqui, viu? E as meninas dando, viu? Eu não tenho nada de lazer aqui não. Você mesmo tá andando no bairro aí, parando os barzinhos para tomar, você pode ver. Ninguém tá dando lazer não, porque eu sei não. Você anda para os bairros aí, você não tá vendo lazer não.
prefeitura não tem lazer, não. A grande vantagem, eu acho que o grande avanço que nós teríamos é justamente na questão educacional. Né? Que essas pessoas entendessem que o equipamento esportivo, o campo de futebol, tem que ser a extensão da casa deles. Porque é nesse espaço físico que você pode ter o seu momento de lazer. Tem que fazer, ué! Com certeza, é o espaço das crianças, ué. Não tem outra alternativa, não. É o espaço das crianças. Ele não sabe mesmo, geralmente no sábado, aí, o horário do sábado de manhã é das crianças, dos meninos. O espaço de lazer aqui é esse, é, que nós temos aqui é isso aí. É muito bom, pessoal. Joga seu vôlei, seu bota salão. Olha pra câmera. E a maioria, né, se diverte. É a diversão que temos aqui, é essa, né? Muito bom, a gente fica muito feliz. Porque tem nossas famílias, pode divertir bastante. Eu acho que é por aí. Sempre que a gente tá aqui, né? E praticamente aqui é a casa da gente. Logo que eu mudei, eu vim andando nesse campo, tinha mais que 20 campos aqui. Hoje não tem 20 campos mais. Hoje o pessoal foi invadindo os campos e foi fechando e acabou o campo. Tem esse aqui e tem o pé do cigano lá. Tem só dois campos. Está funcionando aqui. Você tinha muito mais campos. Hoje também a especulação imobiliária fez com que esses espaços passaram algumas vezes a deixar de existir. Né? E os campos de futebol são tempos que não se mexe. Onde tinha um campo antigamente, hoje tem prédios. Então vai acabando com tudo. Certo? Devia pelo menos preservar. Tem outras áreas para fazer isso aí. E preservar os campos dentro das comunidades. Entendeu? Tem mais áreas, tem bastante áreas que não precisa prejudicar. Que não precisa prejudicar as regionais, os bairros, né? Poderiam deixar esses campos aí, o pessoal treinar e jogar bastante. O povo gosta muito de futebol e acha que tem que também ter o lazer. Então, acho que poderia conciliar. Quanto mede um campo? É uma área muito grande, então poderia fazer, tirar aí, vamos dizer, 3/3 para fazer um de empreendimento e um campo menor para o lazer lá, para fazer alguma coisa de lazer para as próprias pessoas que fossem morar ali. Precisa saber quem é o dono dali, né? Se é o mesmo, a prefeitura desapropriar, como ela faz quando precisa de qualquer área. Seria um caminho, né? Assentar bastante pessoas num campo de futebol e deixar um espaço para um lazer para a comunidade daquele empreendimento ali, claro, seria. Eu tenho 3 filhos, biologicamente falando, mas eu já tive mais de 10 mil filhos aqui dentro desse espaço. E a coisa mais gratificante, isso não é dinheiro, não há dinheiro que pague. Esses garotos aqui, eu os considero como filhos. Hoje nós temos mais de 120 alunos aqui e eu sei onde moram todos. Conheço a família de todos, faço questão de ir em toda oportunidade visitar e a casa deles, saber o que eles passam, como que eles são, a origem do garoto. Para quando chegar aqui, você saber até chamar a atenção. Talvez esse menino precise de um carinho maior. Você não é muito fã de futebol, não? E por que você está assistindo? Você está assistindo aí por quê? Vim aqui embaixo fazer nada, ficar lá em cima fazendo nada. Mas você sabe jogar bola? E é melhor vir aqui ver os outros jogar do que ficar sem fazer nada? Gabriel! Com quem? Você com quem? Vamos enfrentar!
Vamos lá, do bico!